Dois homens e uma mulher foram presos na tarde desta terça-feira por roubo a motorista de táxi praticado no dia 5 de junho em Camaquã. A ação foi em cumprimento de mandato de prisão preventiva. Conforme registro policial, os indivíduos foram identificados pelas iniciais LBR, de 31 anos, PBM, de 27 anos e AJS, de 21 anos. O menor de 17 anos também participou da ação e foi encaminhado ao Centro de Atendimento Socioeducativo, CASE, de Pelotas. Sistema de Seleção Unificada, SISU, vai ofertar 57.271 vagas em 68 instituições públicas de ensino superior. Segundo o Ministério da Educação, MEC, as inscrições poderão ser feitas do dia 12 ao dia 15 de junho. Pode concorrer às vagas quem fez o Exame Nacional do Ensino Médio em 2017 e obteve nota acima de zero em redação. Todo o processo de inscrição é feito exclusivamente pela internet, na página do SISU. O Rio Grande do Sul teve o quarto maior número de mortes do país em acidentes ocorridos em rodovias federais em 2017. Conforme aponta estudo da Confederação Nacional do Transporte, CNT, de janeiro a dezembro do ano passado, 391 óbitos foram registrados nas estradas gaúchas. A alta de 12,4% em relação a 2016 reforça a preocupação de especialistas com as condições de infraestrutura e manutenção das vias federais. A Polícia Civil de Tapes esclareceu na tarde desta quarta-feira, 6 de junho, a autoria de dois crimes de furtos à motocicleta ocorridos no município, no dia 25 de junho. No primeiro caso, ocorrido na rua Borges de Medeiros, o indivíduo identificado como Valdelírio dos Santos, conhecido como Bexigão, de 25 anos, tentou subtrair uma motocicleta Honda CG 150 Titan após o indivíduo tentar fazer uma ligação direta à motocicleta pegou fogo. Conforme a Polícia Civil, a motocicleta teve perda total. Já no segundo crime, outra motocicleta Honda CG 150 Titan foi subtraída em frente ao trabalho de uma vítima, na rua Hermínio José Soares. As peças da motocicleta foram recuperadas pelo proprietário com a ajuda de denúncia anônima nos fundos de uma residência e na beira da estrada da rua Cid Albuquerque Jardim, no bairro Arroio Teixeira. O autor dos delitos confessou a prática dos crimes e responderá em liberdade.